Braguinha Animal, diretamente aqui da arena mais completa do Brasil, Arena Expo Fernandópolis. Você deve estar se perguntando aí, ué, mas já não teve o rodeio de Fernandópolis em maio? É, então, mas aqui é outro rodeio, aqui é o Rodeio do Bem, Pro Santa Casa, em grande amigo, organizador e diretor Lucião de Oliveira, nosso amigo Gutinho, todo mundo envolvido, Top Team Cup, o grande amigo Zé Paulo, os melhores competidores, vocês vão ver aqui mais uma vez. Rodeio de Fernandópolis, cobertura total dele, Vaguinho, o White Guy. Estou aqui com a fera de Ebrail de Brito, no programa do Vaguinho Animal. 8 segundos é o limite. Junto com o Mala do... Nossa, do meu lado, que é isso? Olha só o Tiberinho comigo. Kika, a gente gosta de entrevistar você porque muitas pessoas, eu falo pro programa do Vaguinho Animal desde quando eu comecei, eu não sou uma pessoa que só mostra boi e cavalo pulando, eu sou artista, não. A vida inteira eu gosto de mostrar os bastidores do rodeio. Porque quem senta ali na arquibancada não sonha como é que tá um somzão desse, como é que funciona um painel de LED desse, a estrutura que você envolve, quantas pessoas você emprega. Então fala um pouquinho para nós. Hoje nós estamos no mês de outubro de 2016, como que está a empresa do Som Pop, como está a família do Som Pop hoje, para muitas pessoas que são fãs do seu trabalho. Vaguinho, isso daí que você falou é importante, de você mostrar isso daí. Mas ninguém mostra, né? Não, ninguém mostra. Só mostra coisa bonita. Que interessa. Que interessa. E do lado dos bastidores aí é complicado. Igual você fala, a gente vem vindo já 20, 24 anos nesse ramo. Aí envolve investimento, e trabalho, é do dia a dia. É cansativo, você sabe que essa vida nossa é cansativa demais. Entendeu? Graças a Deus, a empresa Falcone, Fantasia São Pop está bem. Reconhecida no Brasil inteiro. Graças a Deus. E do outro lado de investimento, você tem que driblar a tal da crise, né? Eu mexia só com som, você sabe muito bem que a gente é a especialidade do São Pop é sonorização. Só que eu teve que adaptar. Eu hoje eu mexo com painel de LED, com filmagem, com iluminação, que não é na minha área, mas só que eu tive que trazer para poder conseguir os espaços que o próprio contratante, o Vaguinho, ele tá fazendo o quê? Ele não quer mais hoje contratar só o som, ele não quer contratar mais o painel, ele quer contratar uma pessoa só que faz tudo. Isso daí, de um lado, é bom para o contratante e para nós, do outro lado, que envolve muita coisa, é mais funcionário, é mais veículo, você entendeu? Mas graças a Deus, está bem, bem de saúde, bem de trabalho e ajudando a nossa festa aqui, que é a Santa Casa, participando também. Como é gostoso estar ao lado de pessoas que levam alegria até vocês, não importa a idade, viu? Desde uma criancinha de 1, 2 aninhos até você. Aquela melhor idade, está com 100 anos, 110 anos. Esse rapaz aqui, desde quando ele começou, foi uns 30 anos já. É, mais ou menos Vaguinho Animal. Vaguinho Animal, 8 segundos é o limite. É o limite. E desde 30 anos, qual o nome artístico que você usa, para todo mundo saber? É, sempre foi Bico Doce. É o Bico Doce, viu? Agora, para saber se o bico dele é doce ou não, é só a mulher dele. É. Fala para nós, esses 30 anos, aqui dentro da arena, que é o seu palco, que é o seu local de trabalho, fala as coisas boas e as coisas ruins também você viveu em 3 décadas de trabalho, Bico Doce. As coisas boas é quando você faz a pessoa sorrir, as crianças, os pais de família. E as coisas ruins é quando às vezes a gente vê, às vezes um companheiro da gente, um irmão, um peão, ser processado pelo boi e perder a vida, né? A gente vê muitos casos, acontece muitos casos hoje, porque rodeio é um esporte perigoso, muito perigoso. E por isso que a gente tem que sempre estar orando, pedindo para Deus, fazendo as nossas orações. Cada um tem sua crença. Bico Doce é evangélico, né? Mas Deus não vê placa, mas a gente tem que estar orando. Desde a hora que deita, desde a hora que levanta, tem que estar com Deus orando. Porque a vida da gente hoje, só Deus na causa para poder a gente viver bem hoje. Bom, galera, vocês que assistem o Vaguinho Animal todos os sábados aqui no SBT, para nossa grande honra. Estamos aqui ao lado de um dos maiores maestros, porque o DJ Sonoplasta, ele é o maestro locutor, não só do narrador ali dentro, como de toda a galera. Ele que dá emoção no peão, ele que dá emoção na galera, faz o cara triste ficar alegre, né? Faz o cara alegre ficar triste, porque de repente o cara tá derramado. Nosso grande DJ Maionese, lembrando que você trabalha com um dos grandes profissionais do rodeio,
que é o Adalto Severo, viajando todo ano de norte a sul. Explica para mim, para todos os telespectadores agora, como que realmente é a vida de um DJ, o Sonoplasta de Rodrigo. Cada dia uma emoção diferente. Pode ser qualquer um narrando, você está atrás do equipamento seu, é totalmente diferente. É uma emoção e cada dia é diferente do outro. Porque você tem aquela emoção, você fica concentrado e é uma responsabilidade dobrada, né? Quantos anos já como DJ, como sonoplasta de rodeio? Vaguinho, só com o Adalto Severo eu tenho 15 anos. E a minha carreira começou com o Luciano de Oliveira, o Jerry Falcão e o Rony Paraíso. Aí eu trabalhei com o Ivan Diniz, e poeta, poeta do rodeio, e logo em seguida conheci o Adalto e até hoje estou com o Adalto. Lembrando também que hoje o DJ é muito valorizado em comparação com antes, e hoje eu falo, um ótimo DJ, ele vive do rodeio. Sim, dá para viver super bem, mas você tem que ser aquele DJ que você seja criativo, não apenas mais um que compra um notebook numa uma loja e vai pegar a música dos outros ou cortar a música de gravação. Seja você, não os outros. A todos vocês que é do rodeio, leve essa frase que Deus deu para esse homem aqui. Não só o dom da voz, essa frase espetacular. Rodeio, fé e emoção. Com Cristo no coração. That's the power of love. Fernandópolis, o Brasil inteiro, estive aqui em maio. Mais uma vez, a gente tem que parabenizar, como ser humano, como pai de família, hoje como defensor do rodeio, amigo fiel, dos maiores artistas do Brasil. Vai fazer, Gotinho, o que você está fazendo aqui hoje? Não só por Fernandópolis, né? Uma ação tão maravilhosa, que é em prol da casa. Eu falei na entrevista com o senhor Leclerc, que você sirva de exemplo para outras cidades, outros rodeios, não só da região, mas de todo o Brasil, por essa mega ação que você está fazendo aqui hoje em Fernandópolis, coisa que você não precisaria fazer. Oh, boa noite, obrigado, Maguinho, obrigado. Sabe que você é um parceiro nosso, de longa data. Eu acho que a gente tem que parar de fingir que é cidadão. Eu não sou político, mas eu não finjo que sou cidadão. Não espero que ninguém faça ninguém por mim o que eu tenho que fazer pelos outros. Eu acho que a gente tem que ser mais cidadão. Nós estamos num momento que o mundo ficou muito doido. Muito doido, é cada um só olha pro seu umbigo. E a gente tem coisas importantes, tem muita gente que está sofrendo. Graças a Deus a gente tem uma condição privilegiada, não depende tanto do sistema público. Mas a gente não pode olhar pro seu umbigo, a gente tem que olhar para as pessoas. É, como que a gente... Eu vi um dia no filme, como que o cara falou... Eu não finjo ser do povo, mas eu tento ser o melhor pro povo. Eu acho que isso que é o importante, a gente não precisa ser falso. Mas querer o bem do nosso companheiro, do nosso semelhante, sem isso, nem o cidadão é nada desse mundo.